Vem aprender a dar um up na maquiagem com até 50 reais. Oi, gente, eu sou a Pamela e eu vim mostrar pra vocês como aproveitar a época de liquidação pra dar aquele up na maquiagem usando os produtos da Quem Disse Berenice. Mas antes, não esquece de se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações. E pra essa maquiagem, eu vou usar o delineador em gel Pretel, a máscara 2 em 1 azulzinha e o batom matte metálico Nude Luz. Eu já tô com a pele pronta, eu usei a base natural super fluida cor 3 e o pó multi-efeitos bronze. Eu vou usar o delineador em gel Pretel pra fazer um delineado. Ele é muito bom pra ter domínio no traçado e ele dura muito. Para dar um tchan na cor dos olhos, eu vou usar a máscara 2 em 1 azulzinha. Ela é ótima para incrementar o look e colocar um pouquinho de cor num lugar inesperado, como por exemplo nos cílios. Para os lábios, eu escolhi um tom nude, mas ele tem um brilho metálico. E aí, que outras dicas vocês gostariam de ver aqui? Comenta aqui embaixo. Um beijo e até mais!